Tem muita gente que acha que o curso técnico não tem ali uma utilidade muito grande, fica com aquela mentalidade, ah, só quero ensino superior. Pelo contrário, viu? O curso técnico tem sido aí uma excelente porta de entrada para o mercado de trabalho. O problema é que muitas pessoas não sabem, não têm conhecimento aí sobre a importância dessa modalidade. E hoje, ter um certificado, por exemplo, de um técnico, significa um passo à frente na hora da disputa por uma vaga. Vamos observar. A Gabriela gosta é de cantar. E quando perguntada sobre o futuro, ela já tem a vida toda praticamente planejada. Uma menina bem sonhadora que pensa em ser médica veterinária de grande porte. Já o Lucas está se preparando para prestar o serviço militar e pretende seguir os passos do irmão e fazer um curso. É curso de programação mesmo. Mas quando lanço a pergunta se em meio a tantos planos de estudo está algum curso técnico, aí as respostas ficaram um pouco confusas. É, eu acho que é curso para preparar, né, esse negócio assim, mas, tipo, nunca alguém chegou em mim para falar assim, mais ou menos. Uma pesquisa encomendada pela CDE, empresa especializada em projetos de pesquisa, ouviu 1.000 estudantes de 14 a 17 anos que cursam o 9º ano do ensino fundamental e o 1º ano do ensino médio da rede pública de todas as regiões do país. E a maioria, 77%, disse ter baixo ou nenhum conhecimento sobre o ensino técnico. E, ao mesmo tempo, veio um dado importante. 69% dos jovens revelaram ter alta possibilidade de cursar, caso tenha oportunidade de conciliar o curso técnico com o ensino regular. Já pensou em cursar algum curso técnico? Ah, já sim. De auxiliar de veterinário. Por quê? Porque vai ajudar muito no meu futuro. É meio que uma da escada para mim subir lá em cima. Na avaliação deste psicólogo, que atua com seleção de pessoas para vagas de trabalho, o ensino técnico carrega um estigma desde sua criação. Era algo que não era tão valorizado e não era visto talvez com bons olhos há uns tempos atrás, porque era visto para quem talvez não tinha uma capacidade ou não tinha condições financeiras, então era como se fosse um plano B ali dentro da formação. Porém, o curso técnico hoje ele foi desconstruído, esse estigma, ou está sendo desconstruído de alguma forma, uma vez que o curso técnico ele pode ser uma ferramenta importante para uma recolocação em curto prazo. O trabalho dele é selecionar pessoas para as vagas de emprego. Ele conta que em 90% das vagas que ele recebe, entre as exigências desejáveis, está o curso técnico na área. Só o ensino médio hoje já não é mais suficiente, né? É um diferencial já ter uma formação complementar, como um curso técnico, por exemplo. Então, é uma ferramenta importante para tornar o perfil mais atrativo para o mercado de trabalho, com certeza. E a falta de mão de obra qualificada dificulta o preenchimento dessas vagas. E o especialista aconselha aos jovens, estude. Estude enquanto a vida adulta não chegar com tudo. Faça um curso técnico se existe essa possibilidade, porque é uma ferramenta importante, é um pontapé inicial para que você possa conseguir estágios com mais velocidade, oportunidades no mercado de trabalho e para que posteriormente você inicie o curso superior, caso, né, seja um objetivo aí dessa pessoa. E, gente, tem várias opções gratuitas, tá? Isso que eu sempre gosto de reforçar, porque às vezes a pessoa fica pensando, ah, não tenho condição de pagar um curso técnico. Tem o Instituto Federal, que a Priscila Andrade trouxe agora antes dessa reportagem, tem também os cursos técnicos do Centro Paula Souza, que são das ETECs, em várias cidades do estado de São Paulo, ou seja, não tem desculpa, viu? E para ambos tem a possibilidade da isenção da taxa de inscrição. É uma questão de foco, é uma questão de dos pais e responsáveis orientarem aí os jovens, porque a gente sabe que na adolescência muitas das vezes não tem muito certo, muito definido o que querem para a vida, então quando vão pensando ali, tem essa possibilidade já para ir se preparando. E tem N possibilidades, são muitas opções de cursos técnicos que com certeza podem ajudar e muito para essa pessoa, até quem sabe escolher, seguir por uma profissão. Às vezes chega lá, escolhe um curso técnico e depois tem uma graduação correlacionada, pode ser também muito, mas muito importante de verdade.